Vamos hoje falar sobre os locais onde as plantas dos óleos essenciais, que se tira os óleos essenciais, elas são produzidas, elas são cultivadas, né? E eu utilizo óleos essenciais que realmente certifica a sua pureza, garante a segurança, né, dos produtos, eficácia, né? E empresas que criam parcerias, eu acho isso muito importante, parcerias sustentáveis com organizações e pessoas menos favorecidas, assim, para ajudá-las, né? Ética com as comunidades, isso eu acho importantíssimo, porque os óleos essenciais, eles são bioquímicos, né? Eles são químicos, mas também trazem uma energia. E essa energia deve ser já desde o preparo da plantação, que ela seja cultivada por pessoas que estão em um estado bom, né? Que está fazendo as coisas sem muitos sofrimentos, né? Porque elas precisam ter o mínimo para elas sobreviverem também. Então, assim, a gente tem que buscar óleos que realmente criam esse vínculo, né, das pessoas conosco, né, que vamos usar os óleos. O óleo essencial, ele gera um impacto, né, social, ambiental e econômico positivo. Mas isso você deve buscar óleos que tragam realmente, que sejam fidedignos, que tenham pureza, que tenham certificação. Não são essências, são óleos essenciais, são aromas que contêm nutrientes, que contêm várias coisas para ser terapêutico também, né? Então existem várias ações que ajudam os produtores rurais e suas famílias com projetos e tal. Isso daí, por que o óleo essencial ele é cultivado em cada região do mundo? Porque há muitos anos as famílias que têm as plantações, naqueles locais, por exemplo, você tem alguns óleos que pode, igual aqui no Brasil, a copaíba, a erva baleira, a gente tem aqui no Brasil, que é propício o clima, todo o ambiente para ela, para a plantação dela. Já em outros locais a gente tem o lavanda, né? Tem o rosa, tem o olíbano. Por quê? Esses locais eles já são produzidos, assim, plantados desde muitos anos, que as famílias já tem esse costume, esse hábito de cultivar as plantas. Isso daí, a empresa que é fidedigna, ela vai buscar esses locais, porque ela poderia ter terras e plantar vários tipos de plantas que se dá o óleo essencial, mas isso é necessário ter um clima adequado, ter toda uma parte que condiz, né, com aquela planta. Então, cada óleo desses, eles são de vários locais e países do mundo, com os ambientes propícios, como eu falei, né? Eles têm características e propriedades edificantes necessárias do clima, solo e toda a cadeia de nutrientes daquela terra. Exemplo, o lavanda é produzido na França ou Bulgária, o lemon é na Itália, o melaleuca é na Austrália, o grapefruit nos Estados Unidos, o vetiver no Vietnã, o gerânio na China, o rosa é da Bulgária, o frankincense ou olíbano é de Omã, o copaíba no Brasil, assim como a erva baleeira que eu falei, e muitos outros específicos de cada região. Eu busco esses óleos que preservam, cuidam do solo, da água, e que as pessoas que cuidam, né, que vão fazer essa mediação da planta para depois destilar o óleo, né? Então que tenham vários testes, que eles cuidam da água, eles orientam as famílias para cuidar da água, do solo, para cuidar da planta. Então tem todo um grupo de pessoas que orientam as comunidades, tá? Então tem vários testes: organoléptico, que avalia o odor e a aparência do óleo; teste microbiano, verificação da ausência de micro-organismos que possam comprometer a pureza; cromatografia em fase gasosa, análise da composição química do óleo essencial, identificando seus constituintes; espectroscopia de infravermelho com transformação de Fourier, detecção de alterações químicas e presença de contaminantes; teste de quimioterapia, verificação da presença de substâncias sintéticas ou não naturais; análise isotônico das origens do óleo; teste de metais pesados e ver se tem ausência de metais pesados em cada óleo. Então, cada óleo desse, ele é testado, verificado de várias formas para se ver a pureza dele.
Eu espero que esse conteúdo esteja sendo muito proveitoso para você e que você tenha bons benefícios e grandes benefícios com os óleos essenciais.